entusiasta da Copa, eu sempre fui, desde que ela mudasse a vida das pessoas, né? Mas a Copa não é enfeite, não é um jogo, né? Eu não me interesso por jogo de futebol, um jogo, dois jogos em Porto Alegre, tá? Grande coisa, né? Pra isso tem jogo Colorado, Grêmio, pra aí, né? Que são bem mais. Qual é o sentido de disputar uma Copa? É o dinheiro que vem pra cidade, entendeu? É os investimentos, é a vida das pessoas melhorar. Se a vida das pessoas não melhorar com a Copa não serve. O que, que eu sinto das pessoas? As pessoas, elas são cansadas, quer dizer, tem um investimento pra Copa, mas é minha rua, né? Vocês estão fazendo uma avenida enorme, não passa o recolhimento lixo na minha casa. Então não faz sentido para a cabeça das pessoas. Que é o que eu falei antes. O prefeito cria uma situação que parece que a gente tem que escolher entre uma coisa e outra. E não é verdade. A gente pode ter as grandes obras e pode cuidar da cidade, né? Não precisa, vou repetir um exemplo, não precisa desligar o fogão, né, para olhar para o lado e ver onde é que está a criança, né? A gente consegue cozinhar e cuidar da criança ao mesmo tempo. Porto Alegre é uma cidade que não tem vocação para o turismo tradicional, ela é uma cidade que tem vocação para o turismo de eventos. Nós já somos o quarto destino de eventos do Brasil, sem sequer ter um centro de eventos. Eu acho que é o mais importante que a gente tem que pensar, como é que a cidade vira uma capital de eventos, consegue se organizar com um centro de eventos e aí uma rede de serviços que dá conta, porque o nosso centro de turismo é bem organizado, entende? A gente tem como Porto Alegre e região metropolitana, a gente é pequeno. A gente não é Buenos Aires, que tem 11 milhões, ou 18 milhões de habitantes, não é São Paulo, que tem 11 milhões de habitantes, é um lugar pequeno. É uma cidade de 1 milhão e 300 mil habitantes, né? Enfim, não é uma grande cidade, é uma cidade média. E como é que a gente consegue ter um centro de eventos bem localizado e consiga dar conta de nós sairmos de quarta para terceira ou segunda posição de eventos do Brasil? Mas mais que isso, a gente tem que disputar. Nós temos um dos principais destinos turísticos do Brasil, que é Gramado e Canela. Como é que a gente consegue disputar que o turista que venha para Gramado ou Canela dure uma noite em Porto Alegre? Porque o turismo de Gramado e Canela ele acontece o ano inteiro. Ele acontece na Páscoa, com a Chocofeste, acontece no Natal, com a Natal Luz. E nós temos, a nossa vida hoteleira cheia quando tem evento. E não com esse turista que vem. Esse turista que vem ele não janta num restaurante de Porto Alegre, ele pega o carro e vai direto. Então a gente tem que disputar esse turista, entendeu? Para que ele gere empregos na nossa cidade. Nossa cidade tem, digamos, três principais vocações, né? A gente tem a principal indústria que ficou, a indústria sobrevivente em Porto Alegre, que é da construção civil, que é absolutamente maltratada pela burocracia, aquilo que eu falei no início, da gestão. Né? O cara está gerando emprego, mas ele é tratado como inimigo do povo, né? Leva um ano para sair do sentimento dele, dois meses, três meses. Dois. Como que a gente consegue, então, a indústria da construção civil, dois, a questão dos serviços, né? Restaurante, loja, comércio, turismo. O turismo é um alimentador, ele é como se fosse um fogo fervenciado dos serviços, né? Não serve só servir comida para quem vive aqui, a gente tem que fazer mais gente para comer esse serviço de emprego para o nosso povo. E o terceiro é a questão da inovação e da tecnologia, né? Que é aproveitar essa mão de obra qualificada para garantir mais emprego para o nosso povo.